Vim aqui agora gravar um vídeo com a minha irmã, ele ou ela. Muito obrigado, gente, pelas visualizações e pelo like que vocês deixaram nos vídeos passados. Vamos começar. Quem tem mais contatinhos? Eu tenho mais contatinhos. Quem é mais velho? Eu. Quem come menos? Eu. Quem abusa mais? Eu. Aline também, não abusa. Quem chora mais? Eu. Aline chora por tudo. Quem assiste mais séries? Eu. Eu amo assistir. Quem dorme mais? Eu também. Quem menos tira foto? Aline, eu. Quase que nem tira foto. Pra gravar esse vídeo aqui comigo foi um sacrifício. Quem dorme mais cedo? Aline. Quem é estudioso? Aline. Quem bagunça mais? Aline também. E foi isso, gente, o vídeo foi bem pequeno o vídeo, mas eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero também que vocês deixem sugestões, né, de vídeo que vocês querem que eu grave. Deixe o like, ative o sininho de notificação. E é isso, gente.